Os presos da Lava Jato, no Rio de Janeiro, começaram a ser transferidos para o complexo penitenciário de Bangu. A ordem foi do interventor na segurança do Rio. Os presos com nível superior estão sendo transferidos para o presídio conhecido como Bangu 8, onde está o ex-governador Sérgio Cabral. Fazem parte desta lista parlamentares como Paulo Melo e Edson Albertasse, do MDB, além de Felipe Pisciani, filho do presidente afastado da Assembleia Legislativa, Jorge Pisciani, que cumpre prisão domiciliar. Segundo a Força Tarefa da Lava Jato, são todos acusados de envolvimento no esquema de corrupção comandado por Sérgio Cabral. A medida faz parte de um decreto do Interventor Federal da Segurança no Rio a cadeia de benfica passou a receber os presos da lava jato foram constatadas mordomias como alimentação refinada e uma cela decorada para encontros íntimos dentro do presídio Agora, a cadeia pública de Benfica passa a ser a porta de entrada do sistema prisional do Rio. As transferências para a Bangu 8 vão continuar até o final desta semana. Os nomes não estão sendo divulgados pela Secretaria de Administração Penitenciária para preservar a segurança dos presos e dos agentes.